tal Departamento de Correios e Telégrafos, uma imensa organização que de fato honra o Brasil. Trabalha dia e noite sem descanso, eu que o diga, encaminhando ao seu destino tudo que a gente escreve. E como escreve, carta que não acaba mais. E já sabiam que o nosso correio é todo mecanizado e moderno? Essa bruta máquina aí separa, classifica e encaminha tudo quanto é carta que aparece por aqui. Eu não quero levar bronca, não. Como é que eu vou fazer? Peraí. Ah, esse saco aqui. Eu vou entrar aqui dentro. Será que serve? É um bocado abafado aqui dentro, mas serve para passar pelo chefe e assinar o livro do ponto sem que ele me veja. Não enxergo nada, mas eu vou pelo rumo. Nunca vi um cheque tão ranzinho. E só vive mexendo comigo, que implicância. Mas eu não estou enxergando nada aqui. Opa, eu falei. Clementino. Vem cá. Você é louco? Sabe que horas são? Mas olha aqui, seu interesse. Aparício! Pois é, senhor. Eu não tive culpa. O meu relógio está no prego. De novo? Ainda, né? Francamente, o senhor é incorrigível, hein? Outra vez a mesma desculpa, seu Clementino. Fique sabendo que eu exijo pontualidade absoluta de todos os meus funcionários. Pontualidade, viu? Da próxima vez, tomarei enérgicas providências. Isso não vai ficar assim, não. Mais um atraso, seu Clementino, e o senhor será demitido. Quer dizer, então, que entendeu bem o que ele disse, não é? Entendi sim, seu panelista. Aparício! Dona Geraldina. Está interrompendo alguma coisa? Nada, absolutamente. O senhor me desculpa, seu Aparício, mas tive que chegar atrasada. Dona Geraldina, o que é um atraso? Não é nada. E a senhora não precisa se preocupar com essas coisas. Eu compreendo perfeitamente. O senhor é um amor, seu Aparício. Bem, eu vou trabalhar. À vontade. O que está fazendo aí? É que... Para trabalhar! O chefe vive dizendo que eu sou o perfeito exemplo de um carteiro imperfeito. Tipo do cara que não dá para o serviço. E às vezes eu acho que ele está mesmo com a razão. Por exemplo, para andar mais ou menos folgado, meti um pistolão e arranjei um bairro calmo, sossegado, gente bem, champanhota, bom para chuchu. Isso é, eu pensei que fosse, até que um dia... Bem, o negócio foi mais ou menos assim. Thank you.
vai sem querer. Parece uma solteira. Comecei o dia muito mal. Muito mal mesmo. Muito mal. Ei. No mascarado, ataca outra vez. Um prêmio de 500 mil cruzeiros pela captura do perigoso assaltante, vivo ou morto. Além de desastrado, gosta de ficar com aquilo que é dos outros. Que carteiro, meu Deus, que carteiro. É aqui. Clementino. O negócio não era bom, não, sabe? Topei com aquele maluco ali do lado. Cuidado com ele, hein? E os sambas, como vão? Ah, fiz um daqui. Quer ouvir? Agora? Tenho tanto que fazer. Eu também, mas não demora nada. Olha que a patroa pode chegar, hein? Tá, não chega, não. Escolinha, tu tem que ser minha de qualquer maneira. Que tu... isso? Ué, minha música. Ah! Escurinha, tu tem que ser minha de qualquer maneira. Te dou meu boteco, te dou meu barraco. Eu tenho no morro de Mangueira. E comigo não há embaraço. O que é? Chega, eu te faço meu amor. A rainha da escola de samba. E teu negro é diretor. Eu, hein? Quatro paredes de barro, telhado de zinco, assoalho de chão. Só tua escurinha é que tá faltando no meu barracão. Meu! Sai disso, bobinha, só numa cozinha levando a pior. Lá no morro se põe o samba, e se lá se banda e se faz o maior. Escurinha, tu tem que ser minha de qualquer maneira. Te dou meu boteco, te dou meu barraco, que eu tenho no morro de Mangueira. E comigo não há bararaço, meu pedaço que te faz o meu amor. A rainha da escola de samba, e teu negro é diretor. Tem que ser minha de qualquer maneira. Te dou meu boteco, te dou meu barraco, que eu tenho no morro de Mangueira. Mas comigo não há embaraço. Vem que eu te faço meu amor. A rainha da escola de samba. E teu negro é diretor. E teu negro é diretor. E teu negro é diretor. Cuidado, seu Clementino, olha lá. É água. Chambucado pelo Dinho, hein? Deixa eu ver a criança.
Atrasado. Que foi isso? Água. Muita água. Tá bom. Você vai pro teatro agora? Bom, mas não posso ficar de conversa, senão você vai atrasada. E o visto que você me prometeu? Eu preciso de gás. Pode deixar que eu vou ver se arranjo qualquer coisa para você. Você vai no teatro hoje? Não, eu hoje vou dormir cedo. Dona Cecilia está lá dentro, é? Mamãe está dentro da televisão. Ela agora não me deixa em paz por causa de 6 meses de aluguel. Já viu o que implica? Olha, resolve o seu caso com a mamãe que eu tenho que trabalhar. Até logo. Então, o senhor acha, comissário, que conseguirá prender o mascarado? Bem, quanto a isto, não tenho a menor dúvida. E o que lhe dá tanta certeza? Uma arma infalível. Muito bem. E essa arma, o que é? Os meus cães farejadores. Cães farejadores? Sim, sim. São formidáveis. E vão encontrar o mascarado, nem que seja no inferno. Você estará sendo muito otimista, comissário. Olha que essas coisas nem sempre dão certo. Impossível. Os meus cães nunca falharam e não vão falhar agora. Quer dizer, então, que pretende mesmo ganhar o prêmio de 500 mil euros oferecido pela companhia de seguro? Sem dúvida alguma. Todos nós vamos torcer pelo seu resultado, comissário. O mascarado misterioso... Desliga essa televisão. O povo pode ficar descansado que... Vocês dois aí vão dar uma voltinha porque eu preciso conversar em particular com o Clementino. Vem cá, engraçadinho. Que fantasia é essa? Não é fantasia, não. Foi água mesmo. Foi lá na rua quando eu... Cala a boca. Por que você ia passando de mansinho sem falar comigo? Eu não queria incomodar. A senhora estava vendo a televisão e... Que grupo é esse para cima de mim? Está pensando que eu sou idiota? Eu quero é o que me deram. Mas olha aqui, dona Zeferina. Olha aqui o quê? Olha aqui que eu já estou me enchendo com as suas desculpas. Eu quero 6 meses atrasado. Mas, dona Zeferina, tenha calma. Não precisa ficar zangada. Eu já estou tomando urgentes providências para saldar o meu débito. Afinal de contas... A senhora é uma pessoa simpática, compreensiva, de bom coração. E não vai brigar comigo só porque eu, num lapso de memória, deixei de pagar os últimos 6 meses. E por que não se esqueceu de comer? Bom, aí, essa questão de comer é... O que é que há? Está
querendo me embromar, Clementino? Ah, não diga isso, dona Cecilina. Então por que não me paga já? Não está esquecido agora, está? Não, estou esquecido, estou desprevenido. Quem está desprevenida sou eu, que estou me deixando levar nessa conversa. Você que sabendo, viu, que esta só vai acabar. Porque quem trabalha de graça para homem é relógio. Garotão. Pois, o quê? Eu quero meu dinheiro até amanhã de noite, entendeu? Ah, mais uma coisa. Não fique se metendo a engraçadinho com a minha filha, que ela é papa muito fina para você. O que você está fazendo em cima dessa mesa? Ué, senhora... Desça daí. Onde você vai? Eu vou pro meu quarto. É, você é boa pro seu quarto. E eu? Fico sozinha aqui. Ué? Cala a boca. Não sabe que o mascarado misterioso anda solto por aí? Cala a boca. Vai ligar a televisão. Vamos. Encerramos essa entrevista que, de fato, constituiu um furo de reportagem da nossa televisão. Agora, vamos esperar que os planos do comissário se concretizem e que a cidade fique livre definitivamente de tão perigoso elemento. E vamos dar prosseguimento ao nosso programa Televariedades, apresentando a fantasia musical Valsa de uma Cidade, na voz de Lúcio Alves. Vento do mar, meu rosto e o sol a queimar, queimar. Calçada cheia de gente a passar e a me ver passar. Rio de Janeiro, gosto de quem gosta deste céu, deste mar, dessa gente. Bem que eu quis escrever um poema de amor, e o amor estava em tudo que eu vi, em tudo quanto eu amei. E no poema que eu fiz tinha alguém mais feliz que eu, o meu amor, que não me quis. Qualquer coisa, eu aqui não quero encontrar ele pela minha frente. Mas nem pelo prêmio. Olha que são 500 mil cruzeiros. Já dava um jeito na vida. Eu, hein? Não quero me meter na vida dos outros. O que você está fazendo aqui no meu quarto? Sua mãe vai dar uma bronca, hein? E daí? Acontece que eu tenho felicidade de morar num quarto junto ao seu. E seus berros de Cristo com sal pesadelo não me deixavam dormir. Sabe as horas que eu me deitei? As duas da madrugada. Que horas são? Ó. O
Puxa, quase 8 horas. Preciso andar depressa. Mas peraí, Clementina, tem uma coisa pra falar com você. Fala depois. Eu não posso chegar atrasado na repartição. O chefe anda implicando comigo. Mas peraí. Fala depois. A fila do banheiro já deve estar grande. Ei, rapaz, vai lá. Eu tô com pressa, Ambrósio. Vai lá pra cima. Ah, me dá vez, pessoal. Ah, essa... O chefe anda implicando com meus atrasos. Acaba com essa gritaria, ô. Eu quero entrar. Vai pra lá. Pegou o rabinho da fila. Eu vou acabar perdendo o emprego. Tá, fica bonzinho. Arranjei o bico pra você no teatro. No duro, Carolina. Eu vou ser artista, é? Espera aí, Clementino, devagar. Eu não falei nada de artista. Agora são 200 cruzeiros de cachê. Tá bom. O que eu tenho que fazer? Qualquer coisa. É só usar o grande Martino. Quem é esse cara? O maestro lá do teatro. Durante o espetáculo, ele vai pedir uma pessoa da plateia para ajudá-lo no número. E você se apresentará. Só isso? Não dá chance de eu meter um sambinha, não? Não. Esteja no teatro às 4 horas sem falta, hein? Não vai me deixar mal. Pode deixar, papai aqui comparece. Eu devo ter umas cartas para entregar lá. Bem, agora eu vou ver se durmo mais um pouco. Até as 4. Tchau. Como é? Essa fila aí anda ou não anda? Sossega. Ah, é, você tá pensando aqui o quê? Olha, eu tô na fila, tem que esperar até bem. Engraçado. Eu, hein? Olha ela. Custou, hein? Alerta, vamos saudar.
Tem certeza que não esqueceu de nada? Tenho. Depois do meu número eu saio. Se alguém perguntar por mim, diga que eu estou descansando e não quero ser perturbado. Já avisou o Azevedo? Já. Seu Martino pode atender? Entre, Carolina. O que é, Carolina? Nada de importante. Vim apenas avisá-lo que já arranjou o rapaz para o número de hoje. E é de confiança? Claro que é. Moro na pensão de mamãe. Antes de tudo, ele precisa ter calma e desembaraço. Nada de afobações. E não se perturbar com a plateia. Ah, isso eu garanto. Ele é desembaraçado e o sonho dele é o teatro. Recomendo-lhe todo cuidado para seguir as minhas instruções e não fazer nada que atrapalhe meu trabalho. Pode deixar comigo. Como é? Quando é que você chega à estrela da companhia? Está difícil. Não me dão bem. Não se incomode, eu estou trabalhando por você. Obrigada. Bem, agora vou andando, vou entrar em cena. Até logo. Até logo. Boa tarde, seu Azevedo. Olá, mais correspondência? Pouca coisa. Lendo o seu procuradorzinho, hein? Mais outro assalto mascarado. É? Desta vez no Banco do Brasil. Ih, perdeu tempo. Por quê? É capaz de não ter sobrado nada para o mascarado. Morou? Morei. E acho que você tem razão. Onde está a Carolina? Adentro. Dá uma vista no Paulo. Mais. Tô muito atrasada? Que pergunta cretina. Onde é que você anda com a cabeça? São 4:30. Vamos arranjar um lugar na plateia. Espera aí. O que eu tenho que fazer? Agora não tenho tempo para explicação. Basta subir ao palco quando o grande barco me chamar. Só isso? É. Vamos logo. Esse aqui é o Clementino. Ele que vai subir ao palco. Mas ainda está aqui? Já devia estar na plateia? Eu sei. Ele já vai. Não se preocupe. Seu Azevedo, o Clementino precisa ir agora mesmo para a plateia. Ele vai tomar parte do número do mágico. Quer mandar alguém levá-lo a um bom lugar? Eu trato disso, dona Carolina. Vamos. Vê lá, hein? Faça apenas o que o mágico mandar. Já sei, pode deixar. Depois nós vamos jantar com as 200 pratas, tá? Tá, mas vá de uma vez, vá. Público, tentarei realizar a seguir uma série de difíceis experiências que precisam de muita atenção e muito sangue frio. No entanto, para comprovar a exatidão dos meus processos de ilusionista, preciso do auxílio de uma pessoa apenas. Preciso de uma pessoa apenas. Como é? Ninguém se candidata?
Preciso de uma pessoa apenas. Eu! Muito bem, ali está um candidato. Faz favor de subir ao palco. Faz favor. É aqui. Muito prazer. Como é seu nome? Clementino. Bonito nome. E essa farda? Sou carteiro. Ah, carteiro, uma nobre profissão. E se debocha? Não, não. Carteiro é uma profissão muito simpática. Muito simpática? É? Vai entregar uma carta ao Hilário, vai. Hilário? Quem é o Hilário? É louco. Olha aqui, fique quietinho aqui e não se mexa. O que é que vai fazer comigo? Nada, nada, nada. Não tenha receio nenhum. Segure aqui. Agora só um recurso, hipnotismo. Você vai fazer tudo o que eu mandar. Larga o passo. Vamos? Para cá. O Patrício está querendo fazer o Clementino de palhaço. Vamos para com isso. Não, deixa, está gozado. Thank you.
agora é uma paz. Miserável, quase me estraga o número. Ah, você não se sente tão bem quanto hoje. Você acha, não é? Vem me ajudar, preciso andar depressa, já estou atrasado. Eu não disse que era melhor arranjar outra pessoa. Isso agora não interessa, vamos. O que aconteceu? E o fato? Que fato? Sabendo o que você fez, uma vergonha. Vem cá. Gente, só um pouquinho. Eu ainda tenho uma carta para entregar. A essa hora? Já deve estar tudo fechado. Não, o senhor Nathaniel lá da joalheria fica sempre até depois da hora. E eu tenho duas cartas para ele. Ah, então vá. E a gata? Olha, depois que você fez, eu acho que eles nem vão pagar. Em todo caso, eu vou ver. Se alguém perguntar por mim, diga que não me viu sair. Tá certo. Voltarei antes do espetáculo da noite. Até logo. Até logo. Como é? Recebeu a gaita? Ainda não. O diretor mandou voltar mais tarde. Tem um negócio para combinar com você. Negócio? Comigo? É. Parece que você agradou no palco. No duro? Mas eu não fiz nada. Isso é o que você pensa. Olha, eu tenho que entrar em cena agora. Você vem às 7 horas, fala com o diretor, aproveita e me leva para jantar. Tá bem? Tá. Eu sabia que você ia entrar pro teatro. E eles não ouviram meu samba, hein? Escurinha, que isso é depois. Juiz, hein? O Nathaniel não está?
Fantasia de carnaval? Epa, que negócio é esse? Cala a boca. Mascarado não gosta de conversa. Mascarado? O bicho já está amarradinho. Quero pedir sumiço nesse cara o quanto antes. Ele é o mesmo carteiro que estragou meu número lá no teatro. A gente tem carta branca, chefe? Tem. O importante é não deixar que ele escape. Pode ficar sossegado, chefe. Então, vamos acertar as contas. Tem de voltar imediatamente para o teatro. O carteiro está entregue em suas mãos. E ele não pode escapar. Pode deixar, chefe. Nós faremos o serviço completo. É, né? Então, mais dois trabalhinhos iguais a esse e podemos nos aposentar, hein? Vamos liquidar o homem, né? Vamos. Parece que nem se mexeu ainda, hein? É, você pegou ele de jeito, ainda que tá. Papai aqui trabalha bem. Já pensou como é que vamos dar sumiço nele? Escuta, e tal se a gente pegasse uma pedra bem grande, amarrasse nas pernas dele e jogasse tudo no mar? Não, não serve. Não calha bem no carteiro. Não. É melhor meter o bicho no saco do correio e enfiar na máquina de misturar cimento. É? Que tal? Também não serve. Eu não gosto de carne moída, sabe? Ah, por falar nisso. Estou com fome. Eu também. Vamos deixar o serviço para depois da voz. Com a barriga cheia, a gente trabalha melhor, hein? É, mas nunca se esquecendo que logo mais tem ensaio na escola de samba aí do lado. E o papai aqui precisa ter mais cabrote. Morou? Deus me livre. Não pude ver direito, seu comissário. Fiquei tão aflito. Mascarado de um baita susto. Mas ele não deixou nada que possa ser cheirado. Cheirado? Sim, aqui pelos meus cães. Cruzes. Nada. Sim, sim, sim. Pelos seus cães. É. Isso aqui pertencia aos assaltantes. Ele me amordaçou com este lenço. Que horror.
Ótimo, ótimo. Estamos progredindo. Tomara que o senhor ainda encontre o carteiro com vida. Pobre rapaz. Alguma novidade? Tudo em ordem. E o serviço? 100%. O Clementino ainda não voltou? Ainda não. Esse camarada me dá uma raiva. Disse que viria buscar para o jantar, não veio e acabei ficando sem comer. Naturalmente, ficou preso por algum trabalho. Quem vai dar trabalho sou eu. Ele vai ver. Na mão. Quê? Nada, não. Thank you.
Ih, rapaz, o cara fugiu. Não pode ser, o chefe nos mata. Periquito, procura que ele deve estar por aí. Tá.
Peraí, chega pra lá. Segura aí. Aqui. Ah, deixa eu passar. Onde é o telefone? É lá dentro. Que gracinha é essa, seu cara de limão galego? É o telefone. Eu vou lhe dar um telefone agora. Precisamos pegar aquele cara. E pegar aqui não pega ninguém, que der a sua estátua lá. Onde é que você vai? Está pensando que isso aqui é a casa da sogra? Ah, mas ah, fale, fale. Está engraçado. Espera aí. Basta a gente que eu fico aqui. Pode ser o nome do golpe, hein? Tá. Thank you.
Vão esperar pelo senhor hoje aqui no clube, comissário. Então, eles já aparecaram alguma coisa? Ainda não. Seguiram uma pista errada, confundiram um cheiro qualquer e foram parar na minha casa. Ah, mas amanhã eu continuo. Também, quando meteram os dentes num dos assaltantes, só abrirão a boca quando o cara confessar tudo o que sabe. Vamos ver quem sai. Que diabo é isso? O que é que eles viram? Um momento, comissário. Esse aí é o princípio. E eu tenho uma ficha muito feia. Então é por isso que os meus cães farejaram alguma coisa. Vamos levar esse malandro lá para dentro. Se eles souberem de alguma coisa, eu arranco dele. Um momentinho, um momentinho. O que é isso aqui, hein? Isso aqui é o clube de polícia. Isso só acontece comigo. O que foi que aconteceu? É guitarra? O que você está fazendo aqui? Vim atrás de um carteiro, ele entrou aqui. Para onde é que ele foi? Lá para dentro. Mas antes vamos falar com o chefe. Vem. Carolina! Olha aqui, seu cretino, bonito papel, hein? Fique sabendo que eu esqueci de comer por sua causa. Mas olha aqui, Carolina, a turma do mascarado está toda atrás de mim. E ainda por cima deu para beber, não é? Eu não quero mais nem vê-lo na minha frente. Mas é no duro, Carolina. Eles me pegaram quando assaltavam a joalheria. E o que você estava fazendo nessa joalheria? Fui entregar correspondência. Eles me levaram para o morro para me matar. Eu consegui fugir e eles agora estão atrás de mim. E por que não procurou a polícia? Só encontrei um guarda no caminho. E então? Estava de folga, hein? Vamos, Carolina, vai assistir que está quase na hora. Vamos, vamos. Sim, já vou. Olha, fica sentadinho aí. É, mas e o mascarado? Que mascarado? Chega! Depois resolveremos o seu caso. Fica aí que eu volto já. Olha aqui, preste bem atenção. Vá imediatamente com a Azevedo ao nosso esconderijo no morro. Retire todos os valores do cofre e volte aqui o mais breve possível. Está bem. Está com a peixeira nele, chefe. Não seja tão vulgar, Zé Guitarra. Quem vai acabar agora com esse idiota foi eu. Vai fazer algum passe de mágica? Vou usar ácido nítrico. Você vai ver como ele vai ficar. Já vi tudo, ele vai virar fumaça. O negócio é o seguinte. Menos, vamos fugir. Onde é que seu carteiro está esperando por mim, seu Romero? Sei lá, anda por aí. Onde é que se mexeu? Agora não sai daqui. É só um instantinho. Agora não, espere, vamos. Compreendeu tudo, Zé Guitarra? A gente amarra o cara, enfia ele aqui na mala e depois leva para o mato. Não é isso? É isso. Depois, despeja ácido nele, deixa tudo derretido até os ossos. É isso mesmo. Por fim, põe fogo no que restar da mala e adeus, carteiro.
A morte cruel te atraiu e o samba de luto cobriu. Mas de ti ficou a memória, de ti ninguém mais se olvida. A dor se transformou em glória e a morte se rompeu em vida. A falta do seu cantor. Velho Chico, tu recordas o violão cujas cordas a mão de Deus o rebentou. Porque só lágrima que o samba chorou na voz que a chama passou. Passa metendo as cadeiras pra lá e pra cá. É samba, o vento que bate na crista bem verde das ondas do mar. É aquele ali, seu comissário. Que é isso? Esse chão precisa trabalhar? É este aqui? É, sim, seu comissário.
Comissário? O que aconteceu, comissário? Quem prendeu este homem? Papai. Ah, o senhor. Meus parabéns. O senhor acaba de ganhar 500 mil cruzeiros. Eu? Sim, senhor. Por quê? Porque este homem aqui é o mascarado. O mascarado? O mascarado? Este malandro já confessou tudo. Os outros já estão presos. 500 mil cruzeiros. Estamos ricos, Clementino. Estamos uma vírgula. Eu estou. Pode levar o bicho, comissário, enquanto está hipnotizado. 500 mil cruzeiros.